Salve galera, mais um vídeo do Mano Dani startando e hoje eu vou mostrar para vocês a prova prática aqui dos Estados Unidos. Claro, algumas provas têm lugares diferentes, né? O percurso é um pouco diferente, mas tudo isso que eu vou mostrar no dia de hoje eles pedem em qualquer lugar dos Estados Unidos, tá? Em qualquer prova. O percurso que eu vou fazer, tudo que eu irei fazer, eles fazem em qualquer lugar, em Los Angeles, aqui em Napa, em San Diego, o percurso é basicamente igual, né? Tem as partes de virar, as partes de parar, e eu vou estar explicando tudo para vocês aí passo a passo. Primeiro, você vai chegar no DMV, esse aqui é o DMV da cidade onde eu moro, né? Você vai chegar aqui com um acompanhante. Se você não tiver a carteira de motorista no Brasil, você precisa de um acompanhante que tenha a carta aqui. Se você tiver a carteira do Brasil, tranquilo, você pode vir sozinho. Quais são as primeiras perguntas, as primeiras coisas que eles vão ver? Eles vão ver se o seu carro tá apto a fazer o teste, né? Eu, na minha primeira vez, eu não pude fazer a prova porque os pneus do meu carro estavam careca. Então eu não pude fazer, eu tive que trocar o pneu e de novo, né? Perdi mó tempão. Então presta atenção em todos esses detalhes para você não perder viagem, tá bom? O que eles vão checar? Eles vão pedir para você dar seta para a direita, para a esquerda. Eles vão pedir para você ligar o desembaçador do vidro, né? Porque quando tiver neve, algo do tipo que embace o vidro, se você sabe o botão que tem que apertar, eles vão checar o pneu, se estão em boas condições, né? Eles vão vir pro lado de trás do carro. Nossa, meu carro tá sujo, hein? Ah, não repara não, repara no que eu tô falando. Eles vão pedir para você apertar o freio para ver se o farol tá funcionando, né? E eles vão te pedir códigos de mão para você que é bem comum aqui. Quais são os códigos, né? Você vai estar no piloto, né, do carro. Eles vão te pedir esses três sinais aqui. Não sei se está dando para ver minha mão. Esse daqui é para você virar à direita, tá? Esse daqui é para você virar à esquerda e esse daqui para você parar. Então são esses os sinais de mão que eles vão pedir para você. Claro, você estuda um pouquinho, né, as palavras em inglês de como eles vão pedir, mas é muito simples, tá? Esse é o primeiro passo a passo, é a primeira coisa que eles vão te perguntar quando você chegar aqui, tá bom? Agora partiu para a prova prática. Primeiro, eles vão pedir para você entrar no carro, né? Você já vai estar aqui dentro do carro, eles vão checar tudo que eu acabei de falar de fora do carro. E aí eles vão entrar, você vai colocar o cinto, dar aquele miguezinho no banco, né, de sempre, dá uma mexidinha no banco, vem aqui, dá uma mexida no retrovisor e vamos começar o percurso. Primeira dica, tenta não tirar a mão do volante, tá? Quando você for virar ou fazer alguma coisa, eu sei que é costume nosso nós deixarmos o volante virar sozinho ou cruzarmos o braço assim, mas não faça isso. Beleza, começou a prova, você vai sair seta para a direita quando você for sair para a direita. Sempre dá seta, tudo você dá seta, até para virar no parking lot, dá seta. Tenta dirigir igual uma vovozinha. Essa é a tática para você passar aqui de primeira. É bem simples, tá? Não é nada de... não é um bicho de sete cabeças. E se vocês acharem que esse vídeo tá sendo útil para vocês, eu preciso que vocês deem bastante like aí, bastante comentário, para eu passar a prova teórica para vocês, tá? Eu também tenho a prova teórica, então se esse vídeo aí, né, vocês sabem, esse vídeo aqui é bem... meus vídeos eu tento ser bem único assim, bem, né, exclusivo nos meus vídeos. E se esse vídeo aí der bom, tiver bastante comentário aí, bastante
visualização, eu vou soltar a prova teórica, beleza? Conversando com vocês, eu acabei virando num lugar que não era o percurso, tá? Eu virei ali, só dei a volta e vamos começar, né? A saída do DMV aqui, né? Aqui atrás, DMV ali. Então, essa é a prova, tá? Então, você vai parar aqui, deu seta para sair, tranquilo, vai reto, né? Eles sempre vão te colocar num stop sign. O que que é um stop sign? Um sinal como esse. Gente, eu tô tirando a mão aqui do volante, mas não tirem, né? Claro que é para explicar. Por exemplo, você vê um stop sign, é 100% de certeza eles vão parar aqui para você fazer isso, tá? Você parou aqui, nunca tenha pressa. Eles falam para você contar até 3. Então conte até 3 bem demorado. Dê a seta, claro. 1, 2, 3. Olhe para a esquerda, né, o sentido contrário e vira. Tranquilo? Tranquilo. Ali você vai virar à direita também. Então o que que eu faço? Eu não espero chegar lá perto para eu dar a seta. Eu já dou a seta aqui. Eu não tenho pressa e tô dirigindo igual uma vovó. Tenta mostrar também que você tá relaxado. Entendeu? Fica bem. Eu sei, é meio tenso, dá um pouco de nervosismo. Mas você vai tirar de letra se você levar ao pé da letra tudo isso que eu tô te falando, tá bom? Olhou. 1, 2, 3. Sem pressa. Virei novamente. Né? Aqui o limite é 55, então por mais que os outros carros ao seu redor estejam a mais, você vai no máximo a 55, você não tá com pressa, tá bom? Mais à frente eu vou virar à esquerda ali, então ele vai falar para eu virar à esquerda, eu dou a seta, olho aqui, aí eu mudo de faixa e não preciso tirar. Se o carro continuar com a seta ali, eu vou embora com a seta, entendeu? Não tem regra. Eu preciso ligar a seta 10 metros, 20 metros, 100 metros antes de virar à esquerda. Então, quanto antes você arrumar, mostrar o carro de trás, você tá, vai virar à esquerda, melhor. Vem aqui, parou, né? Claro, a gente vai esperar o sinal abrir. E é bem tranquilo, né? Como vocês podem ver, claro. Cada cidade vai ter um percurso, mas a placa do stop sign, a seta, a ré que eu vou mostrar ali em frente para vocês, que é muito importante, você vai fazer em toda a prova prática. Não se esqueça, né? Então, vamos lá, esperar o farol abrir. Ó, abriu, viramos aqui, tranquilo. A gente não come faixa, né? Fica bem tranquilo aqui. Não come faixa. Virou. Vai reto. Lembrando, sempre presta atenção na velocidade. Você vai ver, dependendo se a sua cidade for maior do que essa, você vai ver muitos carros passando mais rápido do seu lado. Mas não se importe, tá? É uma prova bem simples. É mais tranquilo até do que a do Brasil, né? Aqui não tem ladeira, é difícil, só algumas cidades têm ladeira. E o carro é automático, né? 90% de chance do seu carro ser automático quando você chegar aqui. Então você não vai precisar parar na ladeira e tudo mais. É bem mais tranquilo aqui. Aí você parou no farol, né? Farol vermelho. Gente, às vezes, quando o farol tiver amarelo, não acelera, tá? Não passa no farol amarelo que eles vão tomar ponto. Você vai tomar ponto. Por quê? A prova prática, ele segura um panfleto e ele vai anotando tudo que você faz de certo e errado. Depois, né, ele vai tirando os pontos dos seus erros. Então, você, como de costume, né, eu faço isso muito. Vejo o farol amarelo, dou aquela acelerada para passar. Não faça isso, tá? Aqui vai ser difícil, claro, você fazer o U-turn, né? U-turn é isso daqui, tá? U-turn. U
U. Lembra? U-turn, né? Aí eu troco de faixa. Sempre olho no retrovisor, né? Nos dois. Olho aqui e ali. Troquei, né? O farol tá verde. Prossigo. Sempre tranquilo. Ó, a prova já tá acabando. A prova é só isso aqui, é bem tranquilo. Vou mudar de faixa. Ali é a rua do DMV de novo. O que, que é DMV? É o Detran, tá? Sempre que eu falar DMV, você já vai saber que é o Detran. Venho, ó, essas linhas aqui, ó, contínuas e pontilhadas, você entra só quando tiver pontilhada, tá? Você vai na sua prova prática, na sua prova teórica, você vai saber, né, a hora que é pra entrar e a hora que não é. Então, né, se esse vídeo for, tiver uma boa repercussão, eu vou soltar a prova teórica, tá? Então é isso. A gente vai fazer mais um U-turn ali, ó. Aqui já a rua do DMV. Dou a seta. Mais um U-turn aqui. Tranquilo. Parei. Vejo se não tem carro. Com aquela tranquilidade, aquela calma. Virei. Faço U-turn, ó. Volto pra mesma faixa que eu tava. Entendeu? Tento o máximo possível fazer o U-turn e continuar na mesma faixa. E aqui, o que, que você vai fazer? Ele vai pedir para você estacionar, né, na calçada. Ele vai ver como você tá de baliza. Não é aquela baliza igual do Brasil, não. É uma bem tranquila. Você vai estacionar aqui. Vai parar. Ele vai abrir a porta, ver o quão distante você tá da calçada. Vai pedir para você dar ré. Você coloca aqui na ré. Olha no retrovisor. E ó, olha por cima do ombro. Esse movimento eles pedem muito para você olhar por cima do ombro. Não é efetivo, né? Eu nunca faço isso, ninguém nunca faz. Mas eles pedem para você fazer esse movimento. Olhar também por cima do ombro. Aí você vai dar ré até ele falar para você parar. Você pode ir bem tranquilinho assim, ó. Ele não vai pedir para você fazer muito mais que 10, 20 metros no máximo. Você dá uma rézinha, tranquilo. Ele vai falar para você parar. Você para. Né? Parou. Sem pressa. Ele vai pedir para você seguir em frente. Você dá a seta, coloca no D. Aí você pode sair. Tranquilo, olha, né? Claro. Saiu. Vai dar seta de novo para entrar. Aqui já é o estacionamento do DMV, né? Você vai entrar no DMV e ele vai pedir para você estacionar em uma dessas vagas, tá bom? Qualquer uma, as vagas são sempre iguais. Então ele vai falar, ó, estaciona naquela vaga ali. Você vai tranquilo, estaciona, freia, coloca no P, que é parking, desliga o carro. Depois você pensa em tirar o cinto e abrir a porta. É bem básico e são essas, não importa a cidade, tá? Não importa a cidade, você vai fazer um percurso bem parecido com stop sign, farol, ré, olhando sempre por cima do ombro e os sinais com a mão, tá? Para virar para direita, para virar para esquerda e para parar. Então, é bem, né, positivo. Mantém isso na sua cabeça que você vai passar tranquilamente na prova, tá? Né? Beijão no coração de vocês. Obrigado aí por estarem assistindo esse vídeo. Valeu!